Estou aqui na página 122, deixa eu dar um zoom aqui, vamos olhar aqui o horário. Elaine tem 96 centímetros de tecidos e ela cortará 4 tiras no mesmo comprimento. Qual será o comprimento de cada tira? Sobrará tecido? Então, o que é que você vai fazer aqui? Você vai fazer uma divisão. Então, você tem esse espaço aqui, tá? Onde você pode estar fazendo, faz pequenininho, que cabe. Você vai fazer sua divisão. Onde você irá pegar o 96 e dividir por 4. Em seguida, nós temos aqui, uma equipe de handebol é composta por 7 jogadores. Quantas equipes podem ser formadas com 86 jogadores? Sobram jogadores? Quantos? Então, você já pode colocar aqui, ó, 86 dividido por 7. Tá vendo? Cabe bem direitinho aqui. E, em seguida, você tem aí o número 3. Em março, Débora gastou R$ 60 na compra de pacotes de folhas de papel sulfite. Então, essa aqui, ó, do 1 e do 2, dá para vocês fazerem aqui, ó. Então, você, se você quiser, você pode estar colocando esse aqui do lado, ó. Bom? Você passa o tracinho aqui e coloca 86 dividido por 7. Então, dá para você responder aqui o primeiro e o segundo. Não precisa fazer no caderno. Ô, tia, faça aonde? Faça aí do ladinho que dá, tá bom? No número 3, está falando aqui que Débora gastou R$ 60 na compra de pacotes de folhas de papel sulfite. Em abril, ela gastou 120. Então, observe o gráfico que Débora fez e responda as questões. Quantos reais Débora gastou na compra de cada pacote das folhas? Então, ela gastou R$ 60 na compra de em março e 120 ela gastou em abril. Então, quanto custou aqui? Tem a quantidade de pacotes e tem dizendo aqui que ele quer saber quantos reais Débora gastou na compra de cada pacote de papel sulfite em março e qual foi a diferença entre os pacotes de folha de papel sulfite entre os 2 meses. Qual a diferença? Então, você vai observar aqui no seu gráfico para ver qual foi a diferença dos pacotes que Débora gastou. Em seguida, nós temos aqui o número 4. Escreva duas divisões relacionadas a cada multiplicação. Então, eu tenho 3 vezes 18, que é igual a 54. Então, eu posso fazer o quê? Vou fazer só o primeiro aqui, vou dar o um exemplo para vocês. Onde eu posso fazer 54, só o primeiro exemplo que eu vou estar dando, tá bom? Dividido por 3, que vai dar 18. Né? Ou 54 dividido por 18, vi como ficou ruim para fazer aqui dentro, que vai dar 3. Então, com os demais, você vai fazer aqui a sua divisão. Vão ser duas divisões para cada multiplicação. Então, eu tenho 6 vezes 7 igual a 42, 7 vezes 9, 4 vezes, e assim vai. Então, você vai fazer aqui a multiplicar, vai ser a operação inversa. Então, tem duas operações inversas para você fazer para cada multiplicação. Tá bom? Em seguida, você vai para a página 122. Olha o tempo aí. Na página 122, onde tem Humberto colheu 192 maçãs em seu pomar e colocou em saquinhos de 12 unidades. Cada um para vender em uma quitanda. Apenas 7 saquinhos não foram vendidos. Então, quantas maçãs ele vendeu? Você vai pegar o 192 primeiro e vai estar dividindo por 12
para saber quantos saquinhos foram feitos. Em seguida, você vai pegar esse resultado que deu aqui e vai subtrair pelo número 7, tá bom? Então, esse número que vai vir para cá. Então, como o tempo acabou e aqui sumiu, vou fazer aqui novamente para vocês. Vocês vão estar colocando aqui o número 192 e vai estar dividindo aqui, tá? Então, ele colheu 192 maçãs e ele colocou 12 unidades em cada saquinho. Então, primeiro você vai fazer aqui essa divisão. Em seguida, o resultado do quociente, você irá subtrair. Então, vou colocar aqui duas interrogações. Onde você irá subtrair pelo número 7, que foram 7 saquinhos que não foram vendidos. E para saber quantos foram que sobraram, quantas maçãs ele vendeu, o resultado que vai estar aqui, você irá multiplicar por 12. Tá? Então, você já. Eita, que eu ia dando a resposta aqui. Não. Então, coloca aqui. E esse resultado é o que você vai estar colocando aqui, dizendo quantas maçãs Humberto vendeu. Então, você vai pegar 192 maçãs e dividir por 12. Esse resultado você irá subtrair por 7, porque foram 7 saquinhos apenas que não foram vendidos, mas nós queremos saber quantos foram que ele vendeu. Então, o resultado aqui dessa subtração você irá multiplicar por 12. Aí sim tem como você saber quantas maçãs Humberto vendeu, certo? Em seguida, vou limpar aqui, tá, gente? Em seguida, você vem para o número 6. Mauro comprou o sofá mostrado ao lado, cujo preço foi dividido em 7 prestações. Qual foi o valor aproximado de cada prestação? Então, você vai pegar aqui o número 735 e vai dividir por 7. O resultado que der aqui é o que você vai estar colocando aqui, tá? Que vai ser aproximadamente aí o valor que ele vai estar sendo pago. Em seguida, nós temos o número 8. Responda às questões. Aperte as teclas 48 dividido por 6 igual. Que número aparecerá no visor da calculadora? Desenhe as teclas para conferir esse cálculo. Então, em seguida, você vai ter que colocar aqui o que saiu aqui no divisor, no visor da calculadora, e vai fazer a sua multiplicação. Então, você vai ver aqui. Que é isso, menino? Então, você vai estar pegando o número que vai aparecer aqui e você irá multiplicar por 6 para saber se realmente deu 48, tá? Ou você tendo no visor aí o número, você vai. É esse mesmo. Para ver se vai aparecer o 48, tá bom? No C, na letra C. Você vai usar as teclas de dividir e vai calcular a divisão 84 dividido por 12 com uma calculadora. E você vai depois estar desenhando as teclas que você apertou para descobrir o quociente da divisão. Então, você pode estar fazendo dessa maneira: 84 menos 12, quanto é que vai dar? Aí, esse número aqui, menos 12, menos
12, assim vai até chegar no quociente. Tá bom? E em seguida, nós temos um feirante contribuiu, distribuiu 7 dúzias de caju, igualmente entre 6 bandejas, das quais foram... Oh, meu Deus, eu volto. O feirante distribuiu 7 dúzias de caju, igualmente entre 6 bandejas, das quais apenas 4 foram vendidas. Quantos cajus não foram vendidos? Lembram da questão número 5? É bem parecida, tá? E ela vai ser feita no caderno. Se não couber aqui, você não vê que não cabe. Aí você vai fazendo o seu caderno. E o número 9 com a ficha 5, 6 e 7, tá? Com adesivo 5, 6 e 7 da ficha 26. Você vai estar colocando lá no seu caderno também.